Bom, me ajuda a preencher esse negócio. Aqui onde tá falando pra eu colocar o meu e-mail, eu tenho que colocar o meu e-mail? Ué, o que foi? É isso mesmo? Você tá falando sério? Então isso é um sim? Ô, você vai tomar banho? O que foi? E aí, tá comendo um cereal? O quê? Então, você tá? O que foi? Foi só uma pergunta, mano. Por que você tá estressado? Mano, eu esqueci minha senha. Será que eu tenho que clicar nesse botão de esqueci a senha? Na tela do computador tá falando pra eu desligar pra atualizar. Será que eu desligo ele? Ou será que é pro lábio, esse protetor labial? É pra clicar? Não esqueci a senha? Fala! Tá falando sério? Eu só tô perguntando. Como tu consegue ser tão burro assim? Tá bom.